meeting with remarkable man. Meeting with remarkable man. Eu gostei imensa graça. Então, o sonho da rapariga é encontrar este livro, porque ela sabe que existe em inglês e já traduzido em português. É um aspecto que vem quebrar um bocadinho a monotonia aqui, é de facto esse convívio, esse contacto, porque é um contacto só de lado. Não tanto as pessoas de idade, é mais assim a juventude acha graça assim. Não se limita só ao audiovisual, é mais abrangente. Num aspecto interessante, as pessoas de mais idade dizem os média e os mais novos já sabem que é que se deve dizer mídia.